uma ótima noite para você que chegou neste vídeo do canal TV Lei da Atração 2. Hoje e nas próximas noites, durante exatos 30 dias, nós te convidamos a dormir com o sentimento do desejo realizado, como ensinou Neville Goddard. São 30 meditações da Lei da Atração para você relaxar o seu corpo, sua mente e focar o seu pensamento no seu pedido mais urgente. Através de uma poderosa técnica de visualização, você vai elevar sua vibração, acreditando verdadeiramente que o que você deseja vai se tornar realidade dentro dos próximos 30 dias. Seu trabalho será fechar os olhos, ouvir nossas instruções, pedir, acreditar e receber. Se você quiser turbinar a manifestação desse desejo e acelerar os seus resultados, saiba que nós temos um desafio de 30 dias com meditações da manhã. Estas meditações têm a intenção de configurar sua intenção, apresentá-la ao universo e logo em seguida soltar. Além disso, ao realizar este exercício durante 30 manhãs, você estará alimentando a sua vibração pessoal com a vibração do desejo que você quer atrair. Unindo com essas meditações da noite, tudo o que você pedir pode se tornar realidade. Este desafio de 30 meditações da manhã faz parte do nosso treinamento pago da Lei da Atração. Para saber como adquirir o acesso, basta você clicar no primeiro link da descrição deste vídeo ou ir direto ao nosso site www.leidaatração.tv. Para começar a quinta noite da meditação do desejo realizado, feche os olhos. Respire profundamente. Sinta-se bem. Volte sua atenção para dentro de você. Respire mais uma vez profundamente e agora segure o ar por 1, 2, 3, 4, 5, solte o ar e sinta seus músculos relaxando completamente. O bem-estar está invadindo o seu corpo e a sua mente. Deixe a boa vibração invadir o seu corpo. Agora visualize que você está em um bonito campo, com um gramado verde e árvores antigas ao seu redor. O sol está brilhando no alto. O vento sopra o seu rosto. Tudo é paz e tudo é tranquilidade neste local. Observe a natureza ao seu redor. Respire profundamente e sinta o ar limpo deste ambiente. Agora caminhe por este espaço. Mais adiante, veja que há um pequeno cercado de madeira separando o gramado de um imenso jardim com as mais coloridas flores que você já viu na vida. Veja que há um portão de madeira e nele há uma placa dourada. Veja que na placa está escrito Jardim da Manifestação. Este é o jardim onde seus desejos serão depositados nesta quinta noite. Abra o portão e entre no jardim. Busque ativar o seu olfato e sentir o maravilhoso aroma das flores. Veja que há flores vermelhas de um lado, tudo bem organizado e limpo.
Veja que há flores amarelas do outro lado. Veja que há um bloco de flores rosas e outro bloco de flores violeta. Você também vê flores de cor laranja e muitas flores azuis. Veja que há também uma boa quantidade de flores brancas. Sinta a paz deste local. Agora observe que há um trecho nesse jardim, com terra pronta para ser germinada. Aqui você vai colocar a cada noite uma semente do seu desejo e regar para que possa florescer em 30 dias. Veja que há um saco com sementes. Pegue uma das sementes, coloque entre as suas mãos e agora faça o seu pedido ao universo. Diga o que você gostaria de receber nestes 30 dias. Nesta quinta noite, coloque sua semente dentro do quinto buraco. Usando suas mãos, pegue uma boa quantidade de terra e enterre a semente. Enquanto faz isso, afirme: aqui e agora, eu planto a semente do meu desejo e permito que minha vibração seja o alimento para que cresça e floresça em 30 dias. Aqui e agora, eu planto a semente do meu desejo e permito que minha vibração seja o alimento para que cresça e floresça em 30 dias. Aqui e agora, eu planto a semente do meu desejo e permito que minha vibração seja o alimento para que cresça e floresça em 30 dias. Agora pegue um regador de alumínio que está ao seu lado e agora regue a semente plantada. Enquanto faz isso, se envolva no poder das palavras desta afirmação. Meu coração está aberto e irradiando amor. Tudo o que eu preciso vem até mim, no momento perfeito. Meu potencial é ilimitado. Meus pensamentos estão cheios de positividade e otimismo. Meus pensamentos criam meu futuro e eu estou no comando. Meu coração está aberto e irradiando amor. Tudo o que eu preciso vem até mim no momento perfeito. Meu potencial é ilimitado. Meus pensamentos estão cheios de positividade e otimismo. Meus pensamentos criam meu futuro e eu estou no comando. Meu coração está aberto e irradiando amor. Tudo o que eu preciso vem até mim no momento perfeito. Meu potencial é ilimitado.
Meus pensamentos estão cheios de positividade e otimismo. Meus pensamentos criam meu futuro e eu estou no comando. Pronto. Seu pedido foi plantado e regado pelo grande poder do universo, em conexão com a sua vibração positiva. Agora você pode dormir e deixar florescer no campo das infinitas possibilidades. Esperamos você amanhã para continuarmos com a nossa semeadura, com expectativa na incrível colheita. Com a lei da atração, você pode ser, fazer ou ter tudo aquilo que você quiser.